E aí, rapaziada, beleza? Aqui é o Matheus, eu estou trazendo mais um vídeo aqui. Dessa vez gravando com o farolzinho aqui de... Tá tirando aí. De Enfield. Pra ver o que a gente consegue fazer aqui. Nessa aqui com uma sequência. Boa sequência aqui de eliminações. Claro, sempre olhando o minimapa. Nossa, vou falar que tem que olhar o minimapa que... Uma vesgadinha de leve. Quem não matou? What the fuck? Szinho aqui pra ficar pá. Faz ideia. Dois caras aqui já tem primeiro lugar, né, mano? Tá gravando aqui pro canal do clã. Tá ficando sem vídeo, tá, né? Dando pra própria placa. Então. Tô aqui tentando gravar aquele. Aquele videozinho de leve. Mano, ele subiu em cima da caixa, por isso que eu não dei HS nesse sniper aí. Boa, joguinho. Bora ver aqui, né, tio? Só mais um pouquinho do volume aí que tá baixo. Não sei por que tá tão baixo assim. A gente vai tentando, ele vai aparecer ali, ó. Olha aí. Uma dica pra vocês aí que tem o... O colete Open Cup. É, combina ele com... A luva, no caso de fuzileiro, combina com essa luva de fuzileiro, tá ligado? Que eu tô usando. Que recarrega a arma muito mais rápido. Porque o colete, ele recarrega a arma... Nossa. O colete, ele já recarrega a arma um pouquinho mais rápido. Aí tu junta com a luva que recarrega também. Aí aumenta a porcentagem, tá ligado? Aí fica GG, tá ligado? Isso, velho. Comecei com o esmaguinho aqui, não tá muito bom não. Bati com um detonadorzinho. Bem em primeiro lugar aqui. Acho que eu não matei deslizando, então. Será que alguém aparece aqui? Nossa, eu vesguei esse cara aqui pra caralho. Então é isso, velho. Vocês que gostam daquelas gameplayzinhas monstras no meu canal aí, mano. Deixando um likezão aí, cara, pra fortalecer nós. Tá ligado? Aqui do canal da Fantasy. Rapaziada, aí gente boa pra caralho. Um likezão, pô. Deixa eu ver se alguém aqui, ó. Nossa, o fuzil me deu um hit kill ali, monstro. O negócio da Enfield, pessoal. Aqui. Ela dá uns mini hits nada a ver, tá ligado? Assim tu acerta na cabeça da mini hit, pá. Essa dorzinha, 6 minutinhos de partida, até menos, porque... Concentrado. Tá ligado. Já apareceu ali, ó. Ah, o cara nasceu ali, mano. Tá foda de meter um detonador ou um eliminador aqui. Agora é esmaga crânios, né, detonador? Eu nunca perdi essa mania de falar detonador. Nossa, não sei se eu acertei na cabeça aqui, não tenho certeza. É de boa. Bora lá. Ah, não vai vesgar o cara aqui não, Matheus. Isso é feio. Eu fico olhando pros respawn tudo pra ver se eu achei alguém, tá ligado? Ai, caralho. Esse aqui, ó. O bom é que o hipfire dela é bom pra caralho. Tem uma mina ali, velho. Se mata esse filho da puta. Ah, não deu muito certo. Ah, acabei fugindo do cara e morri pra esse aqui. Maninho, por favor, maninho. Caralho, vocês viram essas vesgadas monstras que eu dei aqui? Pelo amor de Deus, velho. Ô, maninho. Para de vesgar assim. Tá feio. Falta só 20 kills pra acabar aqui. É... Pessoal, pergunta por que que eu... Nossa, por que que eu não gravo gameplay assim com mais tempo?
Meu upload é bem baixo e a duração de um FFA assim cheio é isso mesmo, tá ligado? Eu jogo FFA tudo. Então, se fosse mais, eu tinha problema em postar, tá ligado? Aí, ó. 40 killzinho aqui, pessoal. Espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixa o like aí, mano, pra fortalecer o canal do clã. E é isso, velho. Valeu, falou e fui. É nóis, rapaziada. Vê o fregzão aí, como é que ficou as estatísticas. Colete Open Camp aí, rapaziada. Aconselho muito. Tanca muito tiro, ele é muito bom. O pessoal diz que ele não tanca muito tiro, que ele é ruim, tá ligado? Colete de papel, mas eu não achei, mano. Pra mim tá de boa. Aí, 40 kills, 34 HS. Então é isso, velho. Valeu. Tamo junto.